Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Valentina Pecora e hoje vamos falar desta flauta que chama Tin Whistle, que é uma flauta tradicional irlandesa, também conhecida como flauta tradicional celta, flauta celta. É uma flauta que está há muitos anos na minha vida, que eu ensino também. E hoje eu quero contar para vocês como funciona a questão da limpeza e da afinação. O tin whistle pode ser feito de diferentes materiais. Esse aqui, por exemplo, é feito de metal, de alumínio. O metal é o material tradicional, mas também temos tin whistles de plástico, no caso de baquelite, que é um plástico também usado para flautas doces e outros instrumentos musicais. E também temos a combinação dos dois materiais numa única flauta. E vocês vão me perguntar por que que tem de diferentes materiais? Uma é melhor do que a outra? Como é que é? Então, como não é o assunto do vídeo aqui, eu só vou falar uma resposta curta, mas se vocês querem que eu fale mais sobre, vocês podem deixar aqui nos comentários as sugestões. Basicamente, a diferença entre metal e plástico está no timbre das flautas. Eu pessoalmente gosto muito dessa flauta aqui, que é de produção brasileira da Fly Irish Flutes. Vou deixar o contato do luthier aqui na descrição do vídeo. Uma forma bem tranquila de limpar a flauta de forma rápida, assim para o dia a dia, caso ela esteja com muitos dedos, enfim, vocês querem limpar, podem passar tanto na de plástico quanto na de metal um paninho que não solte nenhum fiapinho com álcool 70 e aí ela fica limpa na parte externa. Para limpar a parte interna da flauta, vocês vão precisar separar o bocal do corpo. Já vou explicar, essa aqui também separa. Essa aqui não separa. Então, como que vai ser? Vocês vão achar uma bacia ou um Tupperware, algum tipo de recipiente onde caiba a flauta, e fique submergida completamente. E vocês vão colocar nessa água, detergente neutro ou sabonete neutro e fazer um pouquinho de espuma. Daí vocês deixam de molho a flauta, as partes da flauta, né? Mais ou menos uns 10 minutos, 15 minutos. Não precisa muito mais do que isso. Se ficar mais também não vai ser um grande problema, só não deixar lá 3 dias de molho. Aí vocês vão pegar algum paninho fino, como um lenço de tecido, por exemplo, que não solte fiapos, isso sempre com as flautas, tá? Sempre. E vocês vão pegar algum objeto como uma caneta ou um hashi, alguma coisa do tipo que seja comprida, que caiba aqui e que ajude a empurrar o paninho. E aí vocês vão passando com movimentos circulares para dentro e para fora. E do outro lado também. Dessa forma vocês vão fazer com que o paninho arraste a sujeira que possa ter aqui dentro. Só não pode ser nenhum objeto cortante, tá? Se for um lápis, por exemplo, não pode ser com o lado da ponta do lápis, porque a gente não quer riscar a parte interior da flauta. Tem que ter muito cuidado. Depois disso, vocês vão enxaguar na água corrente, na torneira, todas as partes e deixar ela secar. Vocês podem acelerar o processo de secagem com o paninho seco, empurrando também para secar as partes internas e montar a flauta e pronto. E vocês deixam secar a flauta num lugar na sombra, um lugar sem sol direto, para não desgastar os materiais. Essa flauta que não desmonta vai dar um pouquinho de trabalho, porque a gente vai precisar colocar ela inteira. E na hora de limpar, como o paninho fica difícil de colocar e empurrar, nesse caso, para não travar o paninho, não ter como tirar depois, vocês podem usar um limpador, assim como esses limpadores de canudo, sabe? Que tem aqueles fiapinhos. Então, tem os maiores que são para flautas, mas se não tiverem, podem usar um de canudo também e ir passando na superfície interna da flauta, mas tem que ser um que seja bem macio, que não risque o metal do lado de dentro. Depois de fazer isso, é só passar na água corrente e deixar ela secar da mesma forma que as outras flautas que desmontam. Em relação à afinação, tem uma característica comum aos instrumentos de sopro, que quanto mais elevada a temperatura, mais agudos eles ficam, e quanto menor a temperatura, mais graves eles ficam. Tem uma parte que depende um pouco do clima ou da temperatura do lugar onde a gente estiver. No caso desta flauta que não desmonta, nós vamos depender bastante das condições de temperatura para poder afinar. Porque se estiver muito quente e nós queremos deixar a flauta mais grave, não vamos ter realmente como fazer isso. Já no caso das flautas que desmontam, como é o caso dessa daqui, nós temos uma vantagem, que é, se eu afasto o bocal do corpo da flauta, ela vai ficar mais grave. E se eu aproximo o bocal do corpo da flauta, ela vai ficar mais aguda. Por que que isso acontece? Porque a distância entre o lugar onde se produz o som, que é o canal aqui, e os furos fica maior.
Quanto mais comprida a flauta, mais grave. E quanto mais curta, mais aguda. Mas tem uma questão importante também, que a flauta foi feita para que a distância entre esse furo e esse furo e esse fosse proporcional. Então, se eu vou realmente afastar o bocal do corpo, eu teria que afastar os furos entre si para manter a proporção. Só que a gente não tem como fazer isso. Então, o interessante é a gente aproveitar essa possibilidade de deixar ela mais grave, mas não abusar demais, porque a gente pode deixar a flauta desafinada internamente. E se vocês querem deixar essa flauta mais aguda, aí realmente não vai dar, porque a gente não tem como aproximar, a não ser que vocês já tenham se afastado do corpo e voltem um pouquinho. Mas também é verdade que quando a gente começa a tocar, a flauta começa a subir de temperatura e isso vai deixar ela um pouquinho mais aguda. Então, uma coisa que vocês podem fazer antes de tocar, isso é verdade, gente, não saiu da minha cabeça, tá? Isso é uma técnica para aquecer a flauta antes de tocar. Vocês podem colocar ela embaixo da axila e deixar assim, saindo um pouquinho, porque dessa forma ela vai tomar a temperatura do corpo. Essa é uma das partes que concentram o calor corporal, então isso vai deixar a flauta mais aguda. Então, nos dias de inverno, antes dos shows, das apresentações, etc., vocês podem fazer isso, tá? Também funciona com as flautas de plástico. Se vocês querem mais vídeos como esse, deixem aqui nos comentários para eu saber quais assuntos interessam vocês. Pode ser de flautas, pode ser de tambores, pode ser de teoria musical. Podem deixar aqui as sugestões. Deixo um abraço com vocês e nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau!